E aí galerinha, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para mais um vídeo de Brawl Stars. E hoje galera, estaremos jogando com o Mr. P. Porque galera, eu comprei a skin dele, Agente P, tá bom? Infelizmente eu não gravei na hora que eu comprei ela, mas eu vou estar jogando com vocês com a skin dele nova, tá bom? Na verdade não tão nova assim, né? Já lançou tá um tempo, mas eu comprei ela recentemente, então hoje a gente vai estar mitando com ela, tá bom, galera? Então já vou pedir para você deixar aí o seu like. Caso seja novo no canal, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo. Então sem mais enrolações, vamos embora pro vídeo. Então vamos lá galera, eu vou estar jogando aqui no Caça Estrelas, nesse mapa Teia de Aranha com o Mr. P. Como o Mr. P é um brawler que está no meta, então não vai ter muita dificuldade para jogar, encaixar ele em qualquer tipo de modo, tá bom? Ou mapa na verdade, né? Claro que não é porque ele está no meta que ele vai se encaixar para todos os modos, para todos os mapas. Mas enfim, dá para jogar assim com ele aqui nesse mapa e a gente vai estar fazendo isso hoje, tá bom galera? Eu acabei nem vendo a composição da equipe adversária, mas já vi que tem ali o Crow. Isso, tá empate agora, hein? Tem um Crow ali com aquela skin que vale 300 gemas, hein? Uma skin bem forte. Bem cara, na verdade, né? Que, na verdade, eu não teria coragem hoje de comprar. Vai, vai, vai. Ai, galera. Opa. Deixa eu recuperar um pouquinho da minha saúde aqui. Ih, rapaz, ele lutou aqui. Sai, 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 sai. Vem, vem. Ah, galera, acompanha aqui, mano. Torre a 12 pros caras. Tô com pouca saúde. Boa. Primeira kill. 17 a 17. Tá bem acirrada essa, hein? Bora lá, galera. Cara, essa skin do corvo é muito linda, hein? Deixa eu acompanhar ele aqui. Já era pra essa BB. Tamo ganhando, hein? Que partida é essa, galera? Vem, corvo. Novamente minha skin. Vamos lá, galera. Chega aqui. Dá pra matar aqui. Ih, rapaz. Ih, galera, terminou empatado, hein? A gente acabou ficando encurralado ali. Acabei ficando muito no canto, mas tá bom, um empatezinho, né? É bom que aumenta a probabilidade de eu ganhar o Sandy, né? O nosso último lendário. Vamos lá, então, para a segunda partida. Novamente um corvo, hein? Tô jogando agora com a Tara e com um Poco. Salve aí pro Patrício e pro MIB BR. Vamos lá, tem um corvo, chega corvo. Chegou. Não, galera, não avança muito não, mano. Ih, rapaz, quem avançou agora fui eu, hein? Boa, Pocão. Boa. Cara, esse pouco é poucas ideias mesmo, hein? Não, agora a Tara vacilou. Mas deu pra gente conseguir. Essa tá boa pra gente, né? Bora, pouco, volta. Não, pouco. Esse pinguizinho da gente é muito chato, porque ele acaba revelando onde tá nosso adversário, né? Então, ele realmente... Ai, não, galera. Soltei sem querer a torreta ali. Bora, pouco, volta. Sem querer, eu soltei a torreta. Caramba, que chato, hein? Mas essa tá no papo já, em 16 a 7. Muito difícil o cara conseguir virar. Ó, o morte ali, ceifador, né? Olha aí a brincadeira, galera. Não pode ficar no cantinho como foi na outra vez, né?
Boa. Auxiliar ele aqui. Boa. Acabou. 23. Bora lá, pinguinho. Vamos ajudar a gente mais um aqui. É isso aí, galera. 30 a 16. O que eu posso chamar de uma goleada, né? Vamos lá, galera. Terceira e última partida. Ih, rapaz. Tem uma pipe aqui. Não sei se vai ajudar muito, não, hein? Boa. Achei um nome adversário também. Tem um Surge Watson, né? Aqui no Brasil. Galera, eu não sei vocês, mas eu só chamo de Surge mesmo. Nada de Watson. Ah, o que que essa pipe tá fazendo aí, mano? Complica, né? Nossa vida. Eu não me acostumei ainda em chamar de Watson. Boa, Tara. Ela queria quebrar, eu sabia, mas eu acho que não faz sentido não ela querer quebrar ali. Não vale a pena, né? Se arriscar demais. Boa. Pipe joga o fino também aqui, né? Galera, sendo sincero com vocês, eu não entendo o que uma pessoa que joga num time que tá ganhando aqui no Caça Estrelas, né? Ela faz avançando quando o time tá ganhando. Eu não entendo por quê, o motivo, né? Quando a gente tá ganhando, a equipe adversária aqui tem que avançar. Porque senão pode acontecer da gente perder. Vai, vai, tá. Agora, nessa situação sim, ó. Quando tem a oportunidade que a equipe adversária tá com pouca saúde, a gente avança, né? Toma. Bora lá, pinguizão. Ó, bota aqui a torreta pra me proteger. Mas tá ganha também essa, galera. A Tara tá mitando aí. 27 a 14. A Tara vai ser a craque merecidamente novamente. Ela vem atrás de mim aqui, mas não vai conseguir não. É isso aí, galera. Mais uma vitória encerrando essa partida. Sem nenhuma derrota, né? Foi um empate, mas tudo bem. Tá aí, duas vitórias rapidinha com o Mr. P. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha curtido. Por isso, deixa aí o seu like. Se você quer ver outros vídeos aqui, eu comprando skin e trazendo partidas com esses brawlers, tá? Deixa aí também nos comentários. Não se esquece, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo, tá bom, galera? Só um aviso importante: quando eu chegar a 1000 inscritos, eu estarei fazendo sorteio de um passe de batalha. Então se inscreve aí, já é um apoio a mais para você se inscrever. Quem sabe não é você que vai estar ganhando aí gratuitamente o próximo passe de batalha, tá bom? Muito obrigado, então. Até o próximo vídeo. Valeu!